Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. O vídeo de hoje é um vídeo de faxina, um vídeo cheio de motivação de limpeza. Sei que vocês gostam bastante. E hoje o cômodo escolhido, gente, é aqui a cozinha. Minha cozinha está precisando de fazer aquela limpeza. Quero também limpar os armários, então hoje não vai ser só aquela limpeza por fora. Por dentro também dos armários, gente, vou estar passando um paninho, né? Vou ver se tá precisando. Tem algumas partes que eu sei que sim, mas outras eu vou ver se vai precisar, né, retirar as coisas. E conforme eu for fazendo essa faxina, vocês vão acompanhando. Quero limpar tudo, gente. Vai ser uma faxina super pesada, super completa, de lavar o chão, tudo. Tudo que tem direito eu vou estar fazendo aqui, né, nesse vídeo, nessa faxina de hoje aqui na cozinha. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, vou deixar de falar e já vou pegar aqui a cozinha para faxinar, né? Porque quanto mais a gente fala, mais demora a faxina. Então, bora lá comigo para mais um vídeo. Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine again, taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of the love was made for me. Oh well, I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of love. Teardrops start to dry, and even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is and none of it has helped. I'm so tired of love. Come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue storm, you see. But still you're the one who brings out the best in me. Messed up, baby, cut up and down, and we keep falling till we hit the ground.
fazendo a limpeza, gente, da parte aqui de baixo do meu armário. Porque tava muito sujo, com as bolinhas, sabe, de gordura. Igual essa parte aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Não sei se vai dar muito pra ver. Ó, tá vendo? Aqui como tá, gente, de gordura. Olha só, muito sujo aqui embaixo. Chega quando eu passo a mão, eu sentia, sabe, aquela gordura. Olha só aqui. E eu vou dar uma dica pra vocês, eu já até passei aqui. Vocês estão vendo que tá meio opaco, né? É o sif, gente. Passei o sif, aí eu deixei agindo aqui um pouquinho. Fiz a mesma coisa nessa parte aqui. E nessa parte aqui, gente, eu vim limpando também. Vou esfregar mais uma vez, porque tem algumas manchinhas ainda. Mas, gente, limpou demais. Chega, o armário ficou liso novamente. Porque eu cheguei, quando eu passava a mão, chega, eu sentia, sabe? Aquelas bolinhas da gordura. Isso aqui, gente, foi uma cola que eu colei aquelas luzes, aí ficou aqui. Mas eu vou pegar o removedor, ver se eu consigo tirar essa cola. Mas a gordura, gente, saiu. Essa parte aqui que eu esfreguei bastante já tá bem lisinho. Então, não sei se tá focando bem pra vocês, mas ficou bem lisinho, gente. Então, fica aí essa dica de limpeza pra tá desengordurando aí os armários. Porque isso aqui é gordura, né? Por mais que eu tenha um depurador, gente, só que eu não ligo ele muito. E acaba que junta toda a gordura aqui, ó, nesses armários. Aí, eu vou fazer a mesma coisa com esse agora, né? Vou vir passando a esponjinha pra tá tirando toda essa gordura. Na lateral aqui também tá. Essa parte aqui eu já até limpei. Ficou limpíssima, gente, limpíssima. Então, amei demais. Eu tava super agoniada com essa parte do meu armário, sabe? Porque a gente tem que cuidar, porque senão com o tempo vai, né? E acaba. Então, fica aí, gente, essa dica. Agora vamos para a parte pior, que é a parte daqui de baixo. Principalmente essa, a bagunça que tá, gente. Onde fica esses vasos plásticos? Caleb já está aqui para me ajudar. Tu vai me ajudar, mãe? Vai? Vai eu colocar ali? É. Aí aqui, gente, eu quero fazer. Oi, amor. Pegar aqui o pano. Olha o pano aí. E aqui de baixo eu quero fazer uma mudança. Quero tirar esses vasos daqui. E. Tu quer o quê, mãe? Colocar aqui em cima. Mamãe vai colocar aqui, ó. Mamãe vai colocar tudo aqui no chão, tá? É, coloca aí no chão. Aí, gente, eu quero colocar a minha airfryer, sanduicheiro, liquidificador nessa parte. E os vasos plásticos eu quero colocar aqui embaixo. Depois eu já mostro pra vocês. Eu vou começar tirando tudo, limpando. E vocês vão acompanhando aí, gente. Essa mudança aqui na cozinha. Back up again. We're a little messed up, baby. Kind of up and down. And we keep falling till we hit the ground. But then we, ooh, we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby. It's never getting boring when we keep aiming for the stars. Just you and me. Ooh, we always get back up again. Dance for me, easy tiger, easy, let your hair.
were sleeping by my side. What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Olha o caos dessa bagunça, gente. Meu Deus. Olha a sujeira que tá aqui em minha cozinha. Prato, tudo jogado. Esses pratos, gente, é lá na casa da minha sogra. Aí eu vou... Tava tirando as coisas dali do armário, né? Deixei aqui. Aí Kala pegou, jogou pelo chão. Eu vou lavar e mandar pra casa dela. Aí, gente, tá assim. Tá encaminhando, sabe? A limpeza aqui dos armários. Como vocês viram, tô limpando os armários por dentro primeiro, né? Essa parte aqui de cima eu já limpei por fora também, né? Como vocês já percebem, tá bem limpinho. Bem transparente a parte aqui espelhada. Passei, gente, um paninho em algumas partes por dentro. Porque não tinha muita sujeira, né? Aquela parte ali mesmo tava bem limpinho, então não tirei nada. Aqui também eu só afastei alguns copos. E passei um paninho. E aqui, gente, são as xícaras. Tá tudo ali também, só ficou essas. Não tá focando. Aí. Só ficou... Só tem essas daqui, mas tá no escorredor também. Aí eu vou trazer pra aqui daqui a pouco. Mas aqui, gente, tinha bastante pozinho. Eu vim com um multiuso e passei. Ficou bem limpinho. E deixa eu mostrar pra vocês a parte que eu comentei que tava bem gordurenta. Olha só, gente... Ficou limpinho agora. Aqui é só os bagacinhos do pano. Aí, assim, conforme eu for vendo, né, que ficou algum aí durante a semana, eu vou indo passando o sif. Mas a gente limpou. Vocês viram aí, né? Eu mostrei a outra parte pra vocês como era que tava. Aqui a parte, ó. Foi essa parte aqui que eu mostrei. E olha só, gente, como ficou. Vocês estavam vendo? Tem aquelas bolinhas de gordura, mas não tem, gente. Ficou limpíssimo. Meu armário chega a tá escorregando novamente. De tão limpinho que ficou. Essa parte aqui, olha só, limpinho, limpinho, gente. Graças a Deus, viu? Porque tava me incomodando demais. E eu quero, assim, cuidar bastante dos meus armários, porque não é algo barato, né? Aí aqui, gente, falta só pegar o... Como é que fala, gente? O removedor, né? Pra tirar essa colinha. Mas depois eu faço isso, porque como tem muita coisa pra fazer, isso aí é rapidinho, eu faço. Aí vim... Mostrar essa parte aqui de baixo também pra vocês logo. Aqui a parte que eu mudei, gente, ficou assim, ó. Coloquei a minha fry, o liquidificador e a sanduicheira ali. Aqui tava bastante sujo. E assim, gente, se tem uns produtos que eu amo na faxina aqui pra aquela limpeza pesada, é o Sif e o Diabo Verde também é maravilhoso, né? O nome é feio, mas porém o produto é bom. Eu não tô usando ele agora, né? Eu uso ele pra limpar o fogão e outras coisas também que eu gosto de limpar. Eu quero até compartilhar com vocês aí em outro vlog. Mas aqui, gente, já tava ficando meio amarelo, sabe? Aí eu vim com o Sif. Aí ficou limpinho, limpinho mesmo. Aí eu organizei aqui os meus temperinhos. Aqui, gente, ficou faltando, né? Para a pimenta do reino. Eu vou ver se eu encontro depois outro vasinho desse aqui. Eu já fui na lojinha, só que não tem mais. Aí, quando eu achar, eu trago novamente. Ali eu também limpei, ficou assim. Nessa parte aqui é onde eu guardo o meu forninho, que tá bem sujo. Eu preciso pegar ele um dia pra limpar, sabe? Bem limpo. Ou agora que eu tô vendo que o Caleb jogou coisa ali dentro, caixa de palito. Ô, Jesus, eu vou tirar, meu povo. E eu deixo aqui também esses produtinhos que eu uso, gente, na limpeza da cozinha. Sabe, no dia a dia mesmo, eu gosto de deixar ali naquele cantinho. Aí me facilita, sabe? Aqui, gente, ficou onde eu guardei os mantimentos, né? Arroz, açúcar, essas coisas. Aí, organizei também, que tava maior bagunça. Deixei algumas coisinhas ali do lado, né? Porque não tem onde colocar. Aqui foi onde eu deixei os potes, tá vendo? Os plásticos, né? Tem bastante coisa na geladeira ainda ali, os potes. Mas, assim, gente, joguei bastante fora.
Tinha tampa, que nem tem pote mais. Tem até umas pinhas ali, ó, de tampa. Que se eu não achar o vaso, já vou jogar fora. Pra não ficar acumulando as coisas, né? Fica guardando coisa que nem tem tampa. Só fazendo bagunça. Aí, aqui nessa parte ficou assim. Aqui tinha bastante prato. Que meus pratos ficam na parte de cima do armário ali. Aí, eu deixei, gente, só três, ó. Três e esses daqui. Né? Aqui é de Caleb. Uns pratinhos assim. Mas de vidro mesmo, só deixei três. Porque fica... Tava assim, gente, uma pia de prato que a gente não usa. Aí, coloquei tudo lá pra cima. Deixei esse filtro de café aqui, gente, porque eu não uso todos os dias, né? Deixei ali pra trás também a minha garrafa de café. Uma, né, que eu tenho. E algumas garrafas ali, que é de água, geralmente leva pra escola, né? Quem vai comprando e vai acumulando, eu deixei ali pra trás. Aqui, gente, é onde fica minhas panelas, mas eu nem vou mexer nelas hoje, porque tá uma bagunça aqui, gente. E essa semana eu quero gravar um vídeo pra vocês de uma dica bem legal e vai ser com minhas panelas. Aí eu não vou mexer nelas hoje. Aqui são as minhas panelas brancas, né? Eu deixo aqui, não. Não vou mexer também. Aqui falta limpar ainda, tá, gente? Olha a poeira que tá aqui. Porque eu vou limpar agora a parte de fora, né? Aqui fica as minhas colheres. Deu uma organizada também. Algumas facas. Aqui são umas coisas assim de utensílio. E essas duas gavetas aqui, gente. Uma é de sacola e a outra tem uns papéis ali que eu nem vou abrir pra mostrar pra vocês. Mas é isso, gente. Acho que mostrei tudo, né? Aqui essa parte. A parte de cima também, ah, tá, o meu depurador eu limpei também. E, gente, eu tô pensando seriamente em tirar esse depurador daí, porque eu não tô usando ele. Eu sei que é preciso na cozinha ter depurador, mas, gente, eu não ligo. Esse depurador, ele é pequeno para o tamanho do meu cooktop. Então, assim, ele não faz a sucção, aquela sucção maravilhosa. Ele faz bastante barulho e eu não ligo ele. Por quê? Geralmente, quando eu tô fazendo almoço... Caleb tá dormindo, se eu ligo ele, Caleb acorda, eu não escuto, ou alguém me chama lá no mercadinho também, eu não escuto, e eu queria, gente, tirar ele e fazer uma prateleira, colocar uma prateleira ali, mas ao mesmo tempo também eu fico pensando, né, porque por mais que eu não ligue, assim, sempre, mas, né, é algo que necessita na cozinha, aí eu fico, assim, com essa dúvida imensa. Mas é isso, né, gente? Falei demais agora, já mostrei todos os armários pra vocês. Agora só falta limpar essa parte aqui, mas é bem rapidinho. Eu limpo isso aqui. Dia seguinte por aqui, só hoje que eu vou dar continuidade, gente, na faxina na cozinha. Porque ontem fiquei super cansada. Quem tem bebezinhos, né, acaba não atrasando demais. Então, eu decidi continuar a faxina hoje. Mas ontem, vocês viram, eu limpei todo o armário por dentro. Eu afastei a geladeira também, gente, limpei por fora. Tem coisas que eu não mostrei pra vocês e nem vou mostrar hoje, porque senão o vídeo vai ficar uma hora de relógio e vocês não vão assistir. Mas hoje eu vou dar continuidade, né? Hoje é quinta-feira e eu vou continuar a faxina. Hoje é dia de limpar as bancadas, né? Vou colocar a decoração lá novamente. Tô querendo colocar mais um item lá na decoração da cozinha e vocês vão acompanhar, né? Então, bora lá, não vou conversar muito. Né, gente, porque já 2 dias de faxina, então eu preciso finalizar quanto antes, né? E deixar a cozinha limpinha e cheirosa do jeito que eu gosto. Aí aqui eu já tirei tudo das bancadas para deixar assim livre, né? Porque eu vou vir limpando. Olha só como ela tá bem suja. Ó, a poeira que tá ali atrás. Vou limpar aqui também meu cooktop. Vou lavar essa janela, porque tá suja, tá vendo? Limpar a pia. Essa parte do armário ontem eu não limpei, né? Deixei pra limpar hoje. Aí eu vou passar só o multiuso nessa parte. Vou lavar chão, limpar a porta. Aí vocês vão acompanhando aí, né, gente? Esse segundo dia de faxina aqui na cozinha, né? Porque como são vários detalhes, então ontem eu, assim, não consegui realmente terminar. I wanna have you near me.
find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that... Terminei de limpar toda essa parte aqui das bancadas. Limpei também o meu cooktop. Não foi aquela limpeza super caprichada no cooktop, gente, porque pra limpar isso aqui, tem que tirar um dia, assim, fora da faxina, porque dá muito trabalho. E eu gosto de limpar com o produto, sabe, específico. Aí, é fora da faxina. Mas, mesmo assim, eu limpei as boquinhas, as trempes, como vocês viram. Passei o Cif aqui nas bancadas, passei nessa parede aqui também. E aqui tá toda limpa também, toda higienizada. E agora eu vou vir, gente, passando o óleo de peroba aqui nas minhas bancadas. Sempre quando eu faço essa limpeza mais pesada aqui na cozinha, eu finalizo minhas bancadas com óleo de peroba. E já no dia a dia, eu gosto de passar o Lustra Móveis. Então, eu vou vir colocando algumas gotinhas na bancada. Aí, venho com um paninho passando. Depois que tiver seco, eu viro o lado do pano e venho só lustrando. Aí fica um brilho muito bonito e também protege a pedra. Então fica essa dica aí pra vocês também. Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine. The advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of was made for me. Oh well, I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of start to dry, and even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. I'm so tired. Vim agora lavando o chão. Geralmente eu lavo com vinagre e detergente, principalmente quando eu quero limpar o rejunte. O daqui assim tá precisando, mas não vou fazer isso hoje não, porque eu já tô cansada desde ontem faxinando aqui. Então eu quero finalizar logo essa faxina na cozinha. Só que hoje eu vou usar esse aqui, ó, IP, limpeza pesada. Esse produto é maravilhoso também, deixa o piso bem limpinho.
sabe? Então eu gosto bastante de fazer essa lavagem aqui no chão com ele também. Agora sim, cozinha limpa, toda organizada. Depois de 2 dias, a gente finalmente consegui limpar a minha cozinha. E tá tudo limpo, gente. Que sensação maravilhosa. Além de toda a limpeza aqui por fora, fiz a limpeza por dentro dos armários também, né? Como vocês viram ontem. Então, assim, gente, tá tudo naquela paz. Olha só o brilho que a bancada ficou, gente. Por isso que eu amo finalizar com o óleo de peroba. Porque deixa, assim, esse brilho maravilhoso nas bancadas. Eu passei aqui, gente, na pia também, só mesmo pra estar protegendo a pedra, né? Porque como aqui é área molhada, aí sai muito rápido o brilho. Mas mesmo assim, eu gosto de passar. Ficou lindíssimo também. Limpei meus armários aqui na parte de baixo, né? Por fora. Aí ficou bem limpinho. Eu coloquei, gente, esses pratos aqui pra servir tanto de decoração e porque às vezes também na hora do café eu sinto falta, sabe, de ter esses pratinhos aqui logo nas bancadas, pra tá me facilitando. Então, eu coloquei esses pratos brancos. Eu acho que ficou bem bonito. Porque super combinou com as minhas coisas, é branco, né? Com bambu. Aí, acrescentei e deixei daquele ladinho ali. No início, eu queria colocar ali. Mas aí, depois, deixei desse lado, gente. Me digam aí o que vocês acharam, né? Dessa pequena mudança aqui na decoração. Uma coisinha que a gente coloca já deixa diferente, né? O ambiente. Eu gostei bastante. O chão, gente, assim, lavei, mas não recomendo lavar com criança pelo meio. Gente, foi uma luta. Nem gravei muito pra vocês, porque Caleb ficou pelo meio e foi assim. Eu tentei acelerar o máximo, né, pra ele não escorregar. Mas o chão ficou limpíssimo. E a mesa eu limpei também. A mesa hoje não tava muito suja. Então eu vim limpando só com multiuso. Tirei o arranjo daqui, gente, porque eu vou lavar ela. As flores estão bastante sujas. E eu já tô vendo na Shopee também um outro arranjo pra essa mesa.
Porque a minha tá bem desbotada já, sabe? As flores. Então, não estou gostando. Essa semana também eu já marquei para vir uma pessoa higienizar minhas cadeiras. Graças a Deus, gente, porque tá bastante suja, né? Então, vai ficar limpíssima. Aí ficou assim, gente, sem arranjo mesmo, por enquanto, né? Mas é isso, gente. Tudo organizado, tudo faxinado aqui. Uma faxina super pesada, né, gente? Completa aqui na cozinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Soltei o cabelo aqui, gente, para ficar mais um pouquinho apresentável para vocês, né? Porque eu já tô acabada. Mas graças a Deus, como é bom essa sensação, né? Depois da gente ver tudo limpo. E se tem uma coisa, gente, que eu fico muito feliz em quando eu termino a faxina, é aqui na cozinha. Fico feliz em todos os cômodos, mas a cozinha, gente, é aquela felicidade maior. Porque cozinha dá muito trabalho, né? Vários detalhes que a gente precisa limpar. É diferente da sala, do meu quarto, que as coisas são mais básicas, né? Não tem muita coisa. Eu finalizo muito rápido. Mas cozinha, gente, eu demoro bastante. E com o Caleb pelo meio, e quando eu vejo assim tudo limpo e ter aquela sensação que eu consegui, nossa, gente, isso é gratificante demais, sabe? Acaba com o nosso cansaço. Ver a minha cozinha assim, toda limpa, toda organizada. Eu consegui limpar os armários também, né? Foi aquela faxina super pesada. Então, assim, gente, tô muito feliz em ter finalizado aqui essa faxina na minha cozinha. E eu espero que vocês tenham gostado. Me contem aí se eu motivei vocês, tá bom? Se eu animei a vocês aí a cuidar da sua casinha também. Dei algumas dicas de limpeza aí, né, pra vocês. Assim, gente, maravilhosa. O óleo de peroba na bancada. O sifre pra tá limpando aí o armário, né? Tirando aquela parte gordurosa, né, que fica. E assim, gente, amei demais compartilhar também essa faxina com vocês, tá bom? Se você gostou, quero te pedir para você deixar o like. E agora tem o ripar também, né? Quero pedir também para você estar fazendo isso, pontuando o vídeo, porque me ajuda demais. Vocês não fazem ideia o quanto isso me ajuda. Parece ser tão simples, mas pro lado de cá vai me ajudar bastante também. Quero pedir para você também deixar seu comentário. Se você não gosta de comentar, deixa um emoji, deixa um coraçãozinho. Tá bom? Porque tudo isso, gente, é uma forma de estar me ajudando para o YouTube divulgar mais o vídeo, o canal para mais pessoas, tá bom? Um grande beijo, obrigado pela companhia de sempre. Deus abençoe a sua vida e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!